Ela quer me satisfazer, mas não sabe como faz. Ela quer me satisfazer, mas não sabe como faz. Fica de quatro que eu gosto mais. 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 As piranha, as piranha. Sei que elas gostam disso. WS da igrejinha, o cara de Minas Gerais. Elas tão querendo homem porque o cara tá demais. Aí WS da igrejinha, pega a visão, pega a visão. Toma tapa na cara, toma tapa na cara. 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 Toma que toma, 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 tá. Toma que toma, que toma, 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 tá. Toma na xereca, na xereca. Vai tomar. Toma na xereca, na xereca. Vai tomar. Toma dedadinha, geme, geme, geme. Toma dedadinha, geme, geme, geme. Geme, geme, geme. Geme, geme, geme. Geme. Toma na xereca, na xereca. Vai tomar. Toma, toma dedadinha. Xereca, toma dedadinha. Aê, novinha, chupa tomar, minha linguinha. Com gostinho de Para House. Esse é o WS da igrejinha. Para nossa alegria. Para nossa alegria. Quando o PH chega, nós no YouTube, fudeu.